levando, tirou o primeiro, na jogada individual, vai levando, mais uma pro Gustavo, preparou o chute, chegou a marcação no João Vitor, Gustavo num pé errado, chocolate para o drible, faltando 30 segundos para terminar o primeiro tempo, a bola no pé do Ítalo Mike, vai ter que dar um gás agora, não conseguiu chegar, vai pelo centro, tirou um, dois, três na bola, bem o juizão da partida. No Sarone, não consegue passar do pequeno João Carlos, melhor para o João Vitor, que já sobra e parte no lançamento na esquerda para o Cleidson, o Ângelo furou o Cleidson também, a bola sobra na lateral. Para o Sarone dominar de cabeça, ele prefere dar sequência à jogada com o Ronald. Chega o João Vitor, tirando de qualquer maneira.